bocado de coisa que enche Minas Gerais de orgulho. Por isso, a App Vida Notre Dame Intermédica não mediu esforços para trazer mais um motivo para os mineiros se orgulharem. É o Life Center Contagem. Ele oferece a máxima tecnologia e a estrutura mais moderna, aliada ao acolhimento que só quem é nosso beneficiário conhece. O Life Center Contagem fica no bairro Eldorado, próximo à Avenida João César de Oliveira, uma das principais referências tanto para quem visita quanto para quem mora na cidade. Mas esse é só um dos detalhes que o torna tão especial, porque ele une tecnologia de ponta ao atendimento humanizado no pronto atendimento adulto e pediátrico 24 horas. Aqui também são realizados exames laboratoriais, exames de medicina diagnóstica e consultas nas mais diversas especialidades. Com tudo isso, ele já começa com uma capacidade para até 8 mil atendimentos adultos e 1.500 atendimentos infantis por mês. O Life Center Contagem tem tudo para garantir a mais completa e moderna infraestrutura com todo o acolhimento que você merece.